Alex Novellino criou a empresa de transporte passageiro Salineira em 1943, com a primeira linha Cabo Frio São Pedro da Aldeia, que saía de Cabo Frio, passava pelos bairros Porto do Carro, Baixo Grande, Campo Redondo e fazia o ponto final no Boqueirão, retornando depois com itinerário inverso em apenas três horários, 7h20, 11h20 e 16h20. Com o início da Salineira, houve uma mudança significativa na economia de Cabo Frio. O comércio ganhou um novo fôlego e os moradores de São Pedro passaram a vir com mais facilidade e frequência à cidade para fazerem suas compras. Em 1944, foi criada a segunda linha que fazia o trajeto Cabo Frio-Araruama. Com o crescimento da empresa, foi adquirido um local para ser a garagem e oficina. Ao final do ano de 1944, a Salineira começou a operar mais duas linhas, Cabo Frio Arraial do Cabo e Cabo Frio Búzios. A história da Salineira mudou na década de 80 com a chegada da atual administração. De lá para cá, muitas transformações aconteceram e para isso foram precisos muito trabalhos e investimentos. Hoje, três empresas compõem o grupo responsável pelo transporte público de passageiros em 7 municípios da região dos Lagos: Autoviação Salineira, Aviação Montes Brancos, responsável pelo transporte municipal e municipal em Araruama, e Viação São Pedro.